What the f... Nossa, velho, pra mim eu tinha caído certinho lá na ilha do mano. Vocês se perguntam como eu desço antes, é só colocar um bloco aí embaixo de você. Ou então você acertar o time aí do negócio lindo de você equipar de você descer das jaulas. Mano, a dicção tá boa, mas enfim. Aí você vai lá, né? Só não te Aí o cara se... Que isso? Nossa, velho. O servidor reiniciou. Pensei que o cara tinha os dois morrido, sei lá. Aqui, Sasuke. Filha da mãe ainda. Bora, família. Foi mal aí porque tem pessoas aqui falando hoje em dia, tá? Sério, família, foi muito mal pelo barulho mesmo, mas infelizmente eu ainda não moro sozinho. Mal espero. Que isso? Nossa, velho, olha o tanto de slime do nem dois, não é 30. Pronto, bora parar de falar, né? Sai, né, boy? Sai, né, boy? Você sai, né, boy? Nossa, velho, cagada, hein? Mano, eu usei a pena watch. Como assim não funcionou? Sei lá, vai. Só...
What, velho? O moleque me matou só com esse hit. Dica do João. Pega e vai pro meio, tá ligado? Bora então. Nossa, já vim aqui, nem percebi. Putz, não dá pra quebrar o gol. Nossa, velho. Nossa, mano, já usei minha pena. Já ia morrer agora por causa do lag. Preso lá, os blocos dele ah não, ele tem mais não, mas daqui, né, velho? Eu sei que foi uma decisão ruim eu subir daqui, mas o cara também, se eu for por ali mais perto, o cara vai direto em mim. Claro, caiu no void. Nossa, que lenda. Nossa, cheatando, hein? Em jogo quadrado, nossa, velho, que linda. Nossa, velho, bate o crânio. Beleza. Enfim, família, esse foi o vídeo. Não sei se tenham gostado aí. Enquanto vocês me assistam sendo gravado ao vivo no 4K. Enfim, galera, muito obrigado a todos que assistiram até aqui, que no caso é até o final. E gosto, velho, eu gosto assim de gravar vídeos de gameplay, mas por conta do meu celular não sei, um celular muito bom assim, ser um celular da Samsung, né? O que você já pode até esperar que é ruim. Da Samsung, cara, da Samsung, meu celular, velho. Marca do desce de travamento ainda, é um dos Jotas. Sim, é o meu celular é um J7, família. Quer piorar as coisas, o lunático? Eu tenho apenas 1 GB de RAM liberado pra eu gravar. E de giga normal, velho, pra piorar a situação, é só 14, tá ligado? De 32. Se eu tivesse recebido esse celular sem ser usado, eu acho que eu teria muito mais, tá ligado? Tipo, muito mais mesmo.